A Robson do Póster e a Yup Entertainment apresentam Stand Up Live Music, Festa da Música Especial, 6º aniversário de evento da ERP, dia 1 de junho, em Viana, Sango 4, no Laércio Residencial. DJs Residentes, Vassoura, Vanny G e Nelson Limão. Guest DJ, Legal, Eve Stifler, Xinha, Betanai e Braulio Deep. Das 12 às 12 horas, 24 horas de festa. Acesso único, 2.000 kwanzas, com direito a 2 horas de bar aberto e banho de piscina. Cadeirão VIP, 25.000 4 pessoas com direito a uma garrafa. A Festa da Música. Músicos convidados: o Team Francis MC Cabinda, Pai Diesel, Red Neutro, Liriana, Soraya Cortés e os Gabeladas. A produção: a tropa toda da RP, Mandrasto Duration e os Mercenários. Apoios: Elias Capri e Flamingo Bar. Patrocínio: DTSG. Informações: ligue 932 54 47 52. Stand Up Live Music.